I'm inside the next ring. Só finge de morto, mano. Ah, mas aqui não vai dar graça não, que eu vou morrer. Vou deixar todo mundo cair. Aquele filho da puta ali vai me ver, vai dar só um peteleco na minha cabeça. Viu? Caralho, mano, 5 squad ainda, como é que foi? Eu queria ter pegado aquele ponto ali onde os caras estão. Enfim. Robôzão cinza. É, mas aqueles caras que estão lá, né? Eles vão ter que vir pra cá, mano, na minha direção pra pegar. Safe, eu acho. É, você vai ficar aguentando. Começar a cair cara, mano, aí você vai ver. Os caras correm tudo pro mesmo centro, tá ligado? Aí ia ficar só. Se fudeu. Meu Deus, cara. Ai, que bosta. O cara deve ter tomado um susto. Ah, mano, tô de parada errada com o gol. Que merda. O cara deve ter tomado um susto da porra, mano. O cara ficou de frente, assim, uma cara de gato, mano.